como a nuvem funciona. Então vamos lá. Como que a nuvem, né? Essa tal de nuvem funciona? Então você já entendeu. Eu acho que todo mundo entendeu, né? A nuvem, então vamos voltar. A nuvem é uma vasta rede de servidores remotos conectados através da internet. Isto é a nuvem. Então, como que a nuvem funciona? A nuvem funciona dessa forma aqui. Em vez de você acessar um arquivo ou uma informação, pode ser uma planilha, um boleto, um documento, uma foto, ao invés desse arquivo ele estar dentro do seu celular ou dentro do seu computador, ele vai estar em algum servidor em algum lugar do mundo, né? Então o próprio texto já diz, em vez de você acessar os arquivos, né? Por exemplo, uma foto. Né? Uma foto digital é um arquivo. Então, em vez de você acessar uma foto ou dados do local, ou seja, que você consegue ver e pegar, você pode, né, acessar através da internet, né? Você acessa através da nuvem, que é através da internet. Então, você só vai conseguir acessar esse arquivo através da internet, né? Então, se você tem um dispositivo, seja celular, seja computador, seja notebook, seja um tablet, tem caso até que em televisão dá para você abrir também, né? Então, se esse dispositivo tiver conectado na internet, você consegue abrir a nuvem, né? Depende, lógico, da nuvem. Vou explicar aqui alguns modelos de nuvem também, né? Então, as informações, elas vão estar disponíveis para você a qualquer momento, a qualquer hora. Você só precisa de um dispositivo conectado na internet. E todo mundo aqui tem. Todo mundo aqui tem. A gente tem aqui, ó, atualmente 500 pessoas assistindo essa aula e todas elas têm um celular. E elas estão aqui assistindo uma aula sobre celular, tá? Então, se você tem um dispositivo com conexão de internet, você consegue acessar a nuvem.